Será que aguentava? Opa! Na época isso aí era João Dirão, era Queizão, era Tantona, era Super Mago na época. Olha o banco, ó, que beleza. Olha que banco bom! Olha que conforto! Olha aí! Rapaz, não tinha amortecedor de nada, o trem era num ferro puro, hein? Tinha uma radinha em duas bacias, aí o bichinho que ia. Aí sim! Você tá doido! Olha o amortecedor aqui, ó! Mas aí, depois de 20 anos de campeonato, até desistiu. Uns 20 anos que ele tá aqui já? Olha!